Bom dia. Eu hoje vou à Bienal do Livro do Rio de Janeiro e eu tenho que fazer essa barba antes. Mas esse é um vlog para você acompanhar, porque eu estou em São Paulo, hoje é dia 2 de setembro, e eu vou lá participar de um painel sobre podcasts e livros, que vai ser muito interessante lá no stand da Amazon ADP, que é o Kindle Direct Publishing, e eu vou participar lá com o Chico Felitti, com a Fê Bonafé e vários outros podcasters que gostam de fazer essa intersecção com o mundo da literatura. Eu fui convidado, claro, por causa do A Grande Fúria do Mundo. Se você não sabe o que é A Grande Fúria do Mundo, é o meu podcast que eu tenho com meu pai, professor Mário Sérgio Cortella, que inclusive é um dos mais ouvidos do nosso país. E aí a gente vai lá trocar uma ideia, o meu pai vai estar lá também em outro stand, porque na Bienal ele sempre é muito requisitado, né? Ele é um autor, escritor, mas ele não vai poder participar da mesa porque ele vai estar inclusive em outro painel no mesmo horário. Não deveria nem estar falando porque isso aqui é o momento do time-lapse. Então vamos lá? Tem uma missão hoje de pegar um autógrafo do Itamar Assunção. Errou! Itamar Assunção é músico, né? Vai reclamar alguma outra coisa. Missão dada pela minha esposa, porque tem um amigo nosso que gosta muito desse autor. E aí eu vou comprar o livro e pegar um autógrafo dele. Muito bem, pronto. Bate e volta no Rio de Janeiro. Voo é às 3h15, tô saindo 20 para 1. Semana passada eu perdi um voo porque eu simplesmente vacilei, fiquei dormindo lá na conexão e aí perdi o voo. Isso não vai acontecer hoje. Será? Espero, porque se eu perder, eu perco o evento, não tem jeito. Aí eu não consigo mais chegar na hora. É 7 horas que eu tenho que falar lá no Rio e eu vou chegar às 4h15, 4h20. Em Santos Dumont, e aí tem que pegar um Uber, um táxi, alguma coisa para chegar lá na Barra, onde acontece a Bienal. Cheguei aqui. Você sabe que a Bienal do Livro que eu vou acontece desde 1983 no Rio de Janeiro. A primeira vez que aconteceu foi lá no Copacabana Palace. Agora vai ser lá no Rio Centro, na Barra. Então é isso, pra lá que vamos. Ainda falta um bom tanto pro meu voo. Não sei se eu consigo antecipar. Mas seria bom antecipar, porque eu ia ganhar uns minutinhos a mais. Computadores, por favor, olhos devem ser guardados ou segurados com firmeza. Espero que dê tempo de pegar um Uber e chegar lá no Bienal, né? Com certeza tem que dar 2h30 para chegar até lá. Chegou Rio de Janeiro. Eu nunca tinha desembarcado aqui, parece que o aeroporto está em reforma eterna, né? 2 minutos que eu vou chegar aqui. Essa parte aqui do aeroporto até ficou bem melhor depois da reforma. Lugar onde pega o Uber, lugar onde a gente sai aqui para comer, as lojas, um shopping também, né? Então ficou bem melhor. Chegamos aqui, Bienal do Rio, depois de 1h e pouco de viagem do aeroporto. Já são 5h30 por aqui. Tô perto da entrada agora. Ó. Dia muito agradável aqui no Rio de Janeiro, temperatura boa. Espero ver aí muitos autores, pegar uns autógrafos, conversar com o pessoal sobre podcast e livros. E eu gostaria de saber de você que tá me assistindo aqui no YouTube, que livro que você já leu que daria um bom podcast?
Eu estou ouvindo o podcast Color vs. Color, muito bom, da Globoplay. É muito bom. E ele é baseado num livro da Dora Kramer. Inclusive usa as fitas que ela usou para entrevistar os personagens lá nos anos 90, quando ela escreveu o livro. E aí, isso foi readaptado para um podcast. Então, tem tudo a ver esse papo aqui na Bienal do Livro 2023. E olha, tem muita gente aqui. Gente chegando, gente saindo, e eu não faço a menor ideia de onde eu tenho que ir. Acho que é ali, né? Bem-vindos. Uma parte de ver os ingressos aqui, eu tenho uma pessoa que vai me receber. A gente se vê lá dentro, tá? Eu mostro um pouco, vamos andar, caminhar ali pelos estandes. É isso aí. Se inscreve no canal, tá? Não deixa de se inscrever no canal e acompanhar todos agora que eu tô vlogueiro e vou fazer vários vlogs. Tudo bem? Tudo bem, prazer. Prazer. Tudo certo? Tava aqui. Obrigado. Acabei de voltar de viagem, daí comprei essa camerinha. Agora eu tô cheio de blogueiragem aqui. Ai, maravilhoso. Ó, nosso stand, eu faço aqui a linha azul. Certo. É na frente, quando você entrar na Bienal. Beleza. À sua esquerda, fica à vontade, tá? Uhum. Qualquer coisa pode me chamar no WhatsApp. Ah, beleza. Que horas que a gente tem que falar? 19 horas. Só chega lá às 19 mesmo. É, pode chegar. Uns 15 minutos. Ah, não. Antes, não, tá bom. O coração na mão. Não, tudo certo. Só vou dar uma passeada, não, então, daí você vê. Não falta tempo ainda. É? Eu vou resolver outras coisas de ingresso. Não, mas tudo bem. Lá no stand tem um lugarzinho pra carregar o celular só? Sei então, lá. A gente tá com uma arquibancada que tem uns conectores. Ah, beleza. Se tiver algum disponível, fica à vontade. Ah, não, tá bom. Tá bom. Mas camarinha, essas coisas não. Não, ah, então, tá, esse ali é bem pequenininho. Então tá bom. Valeu. Bom, obrigado, Amanda. Até mais. Tchau, tchau. Então é isso, né? Esse foi a conversa aqui com a recepção. Olha que legal. 40 anos da Bienal do Livro. Como eu disse, começou em 83. E agora, 2023, comemora 40 anos. É como se fosse uma Comic Con dos nerds de livros. E como eu não sei nada o que vai ter aqui hoje, só estou vendo uma fila gigantesca que deve ser autógrafos. Não sei quem será. O que eu sei é que eu tenho que conseguir o autógrafo do Itamar Vieira, porque a minha esposa quer que eu consiga esse autógrafo. Eu vou conseguir para ela, para o nosso amigo Marcelo. Mas se for uma fila assim, acho que eu não vou conseguir, não. Isso aqui é fila para distribuição de senhas. Distribuição de senha de alguma coisa. Vou ver se eu encontro aqui o pessoal da Amazon, porque existe uma equipe produzindo um conteúdo e eu tenho que participar de algum conteúdo que eles me disseram. Olha só o pessoal gritando. Como grita? É uma gritaria só. Então aqui são os stands das editoras. Olha só. Já achei ali o stand da Amazon Kindle, que é onde eu vou falar. Tem gente falando já. Porque é um dia inteiro de programação aqui. Sou jornalista, né? A pessoa que conta histórias, eu acho que ela tem um papel educativo na nossa sociedade, seja a plataforma que for. E hoje a gente tem nas mãos uma oportunidade infinita de contar histórias diferentes. E aí na oralidade, seja no podcast, seja nas redes sociais, a gente tem os recursos para chegar em pessoas que normalmente você não chegaria, né? Para educar as pessoas de uma forma que normalmente você não educaria. Terminou o painel, muito bom aqui, olha só, eu não consegui fazer enquanto estava, mas essas imagens que você viu foram feitas pelo José. Agora vamos procurar aqui mais informações aqui na Bienal do Livro, olha. Acho que o pessoal gostou bastante. Seguindo aqui, para irmos na sala VIP, para colher um depoimento do professor Cortella. Vamos lá, Fiat, não enrola não. Primeiro, qual a qualidade que você mais admira no seu pai? A memória. Memória e integridade. É, isso, eu gosto também. O que eu mais admiro do Fiat é a iniciativa, capacidade de buscar e ficar
sentados. Maravilha. Qual o tema que vocês estão mais ansiosos para discutir? Olha, um que a gente não contou ainda de modo público, mas eu não vou contar aqui, ele contou. É... Justiça, eu quero ver que é um dos últimos episódios da segunda temporada. E eu gostei bastante também do Sobre o Planeta, que a gente gravou recentemente. Conversa maravilhosa. O que a audiência pode esperar dessa nova temporada de Aprende com Jesus? Que nós estamos aprendendo mais, portanto, a gente está sendo capaz de pensar mais, colaborar mais e continuar buscando, para afinal de contas, para domar essa fúria, precisa aprender bastante. Está melhor que a primeira, isso é verdade. Nós estamos melhores. Não porque nós somos bons, mas porque a gente pode ficar. Porque a gente está treinando. E agora, para fechar aquela frase, ouça a grande fúria do mundo, primeiro do Amazon Music e depois onde quer que você ouça. Ouça a grande fúria do mundo, primeiro no Amazon Music e depois onde quer que você ouve os seus podcasts. Ainda bem. Muito bem, já estou de volta ao aeroporto. Agora não é Santos Dumont, é Galeão. Meu voo é do Galeão. Foi a corrida de Uber mais cara que eu já fiz na vida. R$260. Tá uma zoeira lá, puta trânsito pra sair, um monte de gente. Então a corrida do Uber fica mais cara, né? Mas, enfim, foi muito bom participar desse painel. E um dos efeitos de você construir a sua autoridade digital é justamente esse. É muito louco, né? Eu não era convidado para painéis. Eu não era convidado para dar palestra. Eu não era chamado para participar de eventos em que as pessoas gostariam de me ouvir. Isso aconteceu depois que eu comecei a construir a minha autoridade digital, depois que eu comecei a postar conteúdo sobre as coisas que eu sei nas redes sociais. Depois que eu comecei meu Instagram, depois que eu comecei um podcast, depois que eu comecei a me mostrar. E se você quiser fazer isso, você só tem que se inscrever nesse canal e continuar aprendendo aqui. E se você quiser saber mais, existe o Manual da Autoridade Digital, existe o Saber Ampliado e várias outras formas da gente ficar assim mais próximo. Então, eu só peço para você deixar sua inscrição, porque daqui a pouco eu vou embarcar e vou voltar para casa dormir, porque já estou devidamente cansado. Foi um longo dia, um excelente painel. É muito legal falar de literatura e podcast e participar. Na verdade, é muito legal colher os frutos que foram plantados a partir da autoridade digital. Valeu, gente. Até mais.